Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, fiquei devendo essa aula, né? Devido aí ao mau tempo, nós não conseguimos concluir nossa aula, então vamos lá, né? Vamos aqui estudar hoje um pouquinho, né? Nesse vídeo, aqui, medidas de tendência central, tá bom? Bom, gente, olha só, o papel da estatística. É, analisar, né? analisar os dados de forma que, eles, que passem, né? que eles passem informação e que não sejam aí apenas mera coleção de dados. tá bom? Então, para entender é, as características gerais de um conjunto de dados, as pessoas preferem olhar uma figura. Daí, né, gente, a importância dos métodos gráficos que a gente falou já na aula anterior né, sobre os tipos de gráfico que nós temos. Então, muitas vezes, Contudo, é preciso fornecer um resumo desses dados, né? E isso pode ser feito como através das medidas de tendência central. Então, se você tá com dúvida, vem comigo e aproveita essa aula, pessoal. É, medidas de tendência central dão a ideia de centro em torno do qual os dados se distribuem, tá? Então, por exemplo, olha aqui, nós temos é, dados, né? se a gente pegar são sabores de sorvetes mais vendidos foi feita uma pesquisa né de quais os sabores eles eram prediletos aí e quando a gente pega todos esses dados que estão aqui na tabela e a gente coloca num gráfico a gente percebe que nesse caso aqui é aí o centro né disso os sabores que são mais vendidos a gente percebe que são aqui ó Chocolate e morango. Portanto, a gente fala que o centro aqui desses sabores, né, que são escolhidos, está sendo o chocolate e morango. Eles estão no centro, tá? E aí, para descrever a tendência central dos dados, a gente trabalha com média, mediana e moda. Tá? Só que antes da gente falar sobre essas medidas, eu quero apresentar alguns símbolos matemáticos que são importantes para vocês. Então, para representar n valores de uma variável, a gente utiliza assim: ó, por exemplo, ó, x1, né? X é simbolizando como se fosse um número, né? X2, nós temos x3, x4 e vai até x N aqui, né? Tá? Olha só, gente. O subscrito aqui, ele indica a posição do valor na sequência. Então, se x1 ele representa o primeiro valor observado, x2 está representando o segundo e assim por diante, o x e aqui, ele é o iésimo valor no conjunto de n valores. Tá? Só para você entender. Então, olha aqui um exemplo. Tá? É fornecido tempo em dias, despendido em cinco auditoriais de uma empresa durante o um fim de ano. Então, a gente tem aqui ó o tempo em dias, né? Para os auditorias de 10, 13, 15, 23 e 9. Então, percebam uma coisa. Se eu falar o X1, ele é o 10, tá? O X2 aqui, ele é o 13. O X4... Não, perdão, o x3 é o 15. o x4 é o 23 e por fim, né, o x 5 aqui no caso, ele é o 9, certo? Então, o último subscrito aqui no caso, o último é o 5, né? que ele dá o tamanho da amostra. Então, para gente indicar, a soma. Ah, eu tinha feito aqui, né? Mas para a gente indicar a soma dos valores assumidos aí pela variável X, a gente usa uma letra grega, que é essa letrinha aqui, ó. Tá? Certo? O nome dessa letra, gente, é sigma. E como que a gente lê? A gente lê somatório, né? Somatório de. E aí, olha como que a gente escreve. Tá aqui ó é a sigma e a gente lê somatório de então, por exemplo, aqui a gente lê assim: ó, somatório de x é igual a x1 mais x2 mais x3 até eu chegar ao x5, tá? Beleza? Então vamos lá, anotação da somatória. Então, pensando no exemplo que nós demos, Naquele lá que são fornecidos os tempos em dias, né? De cinco auditoriais que a gente fez, que são realizados numa empresa. Para obter o tempo total despendido em as a gente tem que calcular. A gente tem que calcular esse somatório. somatório de x, né? Esse somatório de xi. O que, que a gente faz? É a soma do x1 mais o x2. Então, seria como? Olha lá. Somatório de xiésimo, né? Então, é aqui, ó.

Vim, 38 mais 23 dá 58, 61, 61 mais 9, 70. Beleza? Esse aqui é o somatório. Então o somatório é 70. Bom, o conceito de média mais conhecido que nós temos, né? é o mais conhecido é a média da amostra. E aí, gente, a média aritmética ou simplesmente média, né? Ela é a medida de tendência central mais conhecida e utilizada para resumir a informação contida no conjunto de dados. E aí, gente, como que a gente faz isso daí? Então, tá aqui ó. Média é igual soma de todos os dados. Então, somamos todos e a gente divide pela quantidade de dados. Então, olha só aqui. A gente x com um traço em cima, que a gente lê x traço, ele é igual, tá preste atenção. Ó. X traço, que é a média, ele é igual ao somatório de x dividido por n. O que que é n, gente? N é o número de dados. Então, naquele caso, nós vimos que a média seria, ó, média é igual. Quem era o somatório de x? 70. Qual era o total de entrada de dados? 5. 70 dividido por 5. Certo? Então, essa aqui é a média. Mas vamos ver um exemplo? Olha aqui, ó. Um treinador mediu a circunferência abdominal de 10 homens que se apresentaram para uma aula na academia. Observe os valores em centímetros. 88, 83, 79, 76, 78, 70, 80, 32, 36, 105. Qual é a média abdominal? Então, nós vamos aqui, ó, fazer, né? O que, que a gente tem que fazer, gente? Nós temos que pôr, ó, média é igual. E colocar todos os dados, que no caso aqui nós temos, ó. 88 mais 83 mais 79 mais 76 mais 78 mais 70. Mais 80 mais 82 mais 86 mais 105. E tudo isso tem que ser dividido por quanto? Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É dividido por 10. Quanto dá isso, gente? Nossa média, então, se a gente pegar e colocar aí na calculadora todos esses números, vai dar 820. E 7, tudo isso dividido por 10. E se a gente é uma divisão, né? A gente anda para a esquerda. Então, os, a média, ela deu exatamente 82,7 centímetros de circunferência abdominal. Essa aqui é a resposta. Então, é bem tranquilo, né? Fazer média. Agora, gente, média de dados apresentados em tabelas de, de distribuição. De frequências, né? Então, vamos pensar: olha só, tá escrito aqui ó: dados discretos. Gente, é, dados discretos podem ser organizados em tabela de distribuição de frequência. O que, que são dados discretos? São aqueles dados que têm valores finitos, inteiros, enumeráveis, né? Então é, considere, por exemplo, ó, aqui que eu coloquei. X1 tem que ter a frequência 1, né? X2 é a frequência 2, e assim vai respectivamente. Então a média de dados discretos agrupados em uma tabela de distribuição de frequências é dada pela soma dos produtos, opa, pela soma dos produtos dos valores da variável pelas respectivas frequências. Dividida pela soma de frequências. Então, vamos entender isso. Olha só: cálculos intermediários para obter a média de dados em uma tabela de distribuição de frequência. Então, a gente tem ó, os dados, a frequência e o produto dos dados pela frequência. Aqui nós temos a soma dos nossos dados, o somatório da frequência. E aqui o somatório do produto. Que produto? O produto dos dados pela frequência. E aí, gente, qual é a fórmula? Tá aqui, ó. A fórmula, opa, não. A fórmula da, né, da média é a seguinte, ó. Então, média é igual somatório, né? Do produto aí, né, gente, dos dados pela frequência, tudo isso dividido pelo somatório da frequência, certinho? É isso que a gente tem que fazer. Então, dados né, contínuos, eles podem estar agrupados em classes e ser apresentados em tabelas de distribuição de frequências. Portanto. Primeiro, calcular o valor central de cada classe, depois a média. E aí, gente, o valor central é a média dos dois extremos da classe. Então, a gente está simbolizando aqui o x com asterisco como se fossem os valores centrais da classe. E f é frequência. Então, a gente tem aqui a fórmula, ó. x, isso, ó, nota bem, aqui é para dados, né? Discretos, aqui é para os. Opa! aqui é para os contínuos. Olha só, valor central multiplicado pela frequência, tudo isso dividido pelo somatório de frequência. Então, você não pode escrever, mas vamos ver como se calcula a média aí com um exemplo, né gente? Bora lá, então vamos compreender isso daí. Então, a gente tem aqui ó média de dados discretos em tabela de distribuição de frequências. Então a gente está fornecendo aqui, ó, uma tabela que é o número de dependentes de 20 funcionários da Universidade Paulista, por exemplo. Então, a gente tem aqui, ó, 1 0 1 0 2 1, é o número de dependências de cada funcionário. Cada número desse aqui é o número de filhos de um desses 20 funcionários. Perfeito? E aí, como que nós vamos fazer então, ó? A gente tem que fazer o número de dependentes. Então a gente tem quem não tem nenhum dependente, quem tem um dependente, quem tem dois dependentes. Como aqui o maior número é 5, então a gente vai até o 5, né? Quem tem 3, quem tem 4, quem tem 5. E aqui a frequência. Nós temos que contar, então, ó: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então a frequência aqui é 6. Nós temos aqui, ó. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 De 2 nós temos frequência 4. De 3 nós temos frequência 1, um. um funcionário só. De 4 filhos, nenhum funcionário tem 4 filhos. E de 5, nós temos um funcionário. Quando a gente faz a soma, né, aqui o nosso número de dependentes, né? 5, mas quando a gente faz aqui a soma da nossa frequência, nós temos aqui 20 funcionários, certo? Agora, para obter a média, nesse caso, a gente tem que multiplicar cada valor x da primeira coluna pela frequência que é fornecida na segunda tabela, né? Então vamos lá. Então tá aqui, ó. Como que a gente vai fazer? Ó? É o produto, né? Então vamos lá: 0 vezes 6. 0, 1 um vezes 8, 8. 2 vezes 4, 8. 3 vezes 1, 3. 4 vezes 0, 0. E 5 vezes 1, um, 5. Vamos somar aqui para ver? Então, ó, 8, 16, 19, 24. Então, nós temos somatório de frequência 20. E aqui o nosso somatório, né? Que é o produto, que é a relatar aqui, 24. Perfeito? Agora, para a gente encontrar a média, a gente vai ter que dividir a soma desses produtos, né, que está na terceira coluna, pela pelo somatório da frequência que está na segunda. Então, a gente fala o seguinte: que média é igual a. 24, que é a soma do produto, dividido por 20. Portanto, a nossa média é 1,2. Então, a frequência de números de dependentes aqui é 1,2. Bom, vamos ver a média de dados contínuos em tabela de distribuição de frequência. Gente, olha aqui, ó. Distribuição dos salários dos motoristas de uma cidade do interior do Brasil. Então, eles estão agrupados em três faixas. A primeira faixa é até um salário mínimo, tá? A primeira faixa. A segunda faixa é mais de um salário mínimo até de um até dois e na terceira faixa de dois até três salários mínimos. Então, olha só, nós temos a classe é por classe. Eu não sei, é, né? Aqui ó, até o salário mínimo, qual é a minha frequência? Quantas pessoas, quantos motoristas ganham até isso? 58 motoristas de um a dois salários, 27 e de dois a três salários, nós temos 15. Então, para calcular a média, é preciso agora que a gente obter o valor central, porque a gente não sabe exatamente, né? quanto que é, é quantas pessoas exatamente o valor de cada uma delas porque é até um salário mínimo então pode ser que tenha alguma que ganhe bem pouquinho ou que já um salário mínimo já é pouco né mas imagina menos salário mínimo outro chegando ao salário mínimo então a gente vai obter os valores centrais então para cada classe o que a gente faz a gente vai somar o extremo inferior da classe ao extremo superior da classe, tá, gente? Não da frequência. Então, por exemplo, nesse exemplo aqui, a classe até um salário mínimo, o extremo inferior dela é quanto, gente? Se é até o um salário mínimo, o inferior é zero. Menos que isso ela não vai ganhar. Então, né? Zero. Qual é o maior valor dessa classe? É um. Quando eu. E tudo isso eu tenho que dividir por 2. Então, quando eu faço essa soma, 0 mais 1 um fica 1, um, 1 um dividido por 2. Então, a gente tem como valor central aqui, meio, tá? A classe, né, segunda classe, qual é o mínimo aqui, ó? Mais de 1, um, então, o mínimo aqui é 1, um, né? E o máximo é 2, tudo isso dividido por 2. Então, 1 um mais 2 deu 3, e 3 dividido por 2... O valor central da classe é 1,5. E na terceira, o valor mínimo da classe é 2. E o valor máximo é 3, né? dividido por 2. Então, o que a gente faz? Deu 5 dividido por 2. O valor central é 2,5, tá? Então, aqui nós encontramos o valor central de cada um: 1,5, 1,5 e 2,5 bom agora gente para calcular a média convém a gente construir aqui uma tabela com cálculos auxiliares tá então nessa tabela a gente coloca o valor é a classe né os valores centrais que foi aquele número que a gente encontrou né a gente soma o mínimo o valor mínimo com o valor máximo e divide por dois e os produtos né a frequência e aí a gente tem que fazer o produto qual é o produto? O produto, agora aqui, gente, é da classe, porque toda vez que aparece o x com um asterisco, a gente está falando de classe, é a classe vezes a frequência. Então, se a gente pega meio vezes 58, dá 29, pode bater na sua calculadora aí, um e meio vezes 27 vai dar 40,5. e 2,5 e e vezes 15. Vai dar 37,5. E daí a gente faz o somatório do produto da classe com a frequência. O somatório: 107, tá? Então vamos lembrar que toda vez que aparece o x com asterisco, a gente está falando nada mais, né, nada menos do que o valor central, tá bom? Isso que é importante aqui. E aí, para a gente ver essa média, o que, que a gente tem que fazer? Essa média, ela é o somatório né, do produto do valor central com a frequência, tudo dividido pelo somatório da frequência. Então, como que ficaria isso aqui? Fica 107 dividido... 100. E como é uma divisão, a nossa vírgula ela vai andar para a esquerda, vai andar duas casas. Então, a média aqui, né? O valor aqui é 1,07. Tá bom, bom, gente, de longe, né? A média é a medida de tendência central mais conhecida. Quem nunca ouviu falar, né? De média de aprovação numa determinada disciplina, ou tempo médio de uma corrida ou a idade média dos jogadores de futebol, né? Só que, no entanto, gente, em certas circunstâncias, é melhor a gente usar outras medidas para descrever a tendência central dos dados, que podem ser elas, a mediana ou a, ou a moda. Mas aí eu pergunto para vocês: o que é mediana e o que é moda? Então você acompanha a próxima aula, a sequência daqui para você lembrar da mediana e da moda. Até a próxima aula!